Oi, gente. Hoje eu vou mostrar para vocês uma saladinha que eu estou fazendo aqui em casa. Ó, aqui eu tenho grão de bico, repolho branco picadinho. Eu cortei ele em tirinha bem fininha e depois eu cortei ele em quadradinhos bem pequenos. Cenoura ralada, suco de limão, vinagre de maçã, temperinho desidratado, maionese, pimenta do reino, sal e azeite de oliva. Gente, eu vou agora simplesmente acrescentar um pouco disso tudo aqui e depois vamos misturar. Gente, olha, os temperinhos já estão aqui: o azeite, o vinagre de maçã, o suco de limão. Gente, se você quiser uma opção mais light, você não coloca maionese, você mistura aqui e está pronta a salada. Mas, como aqui em casa eu sempre tenho que colocar alguma gordurinha na salada para o marido comer, então eu vou acrescentar um pouco de maionese. Então, eu vou acrescentar aqui, vou misturar e vou mostrar para vocês. Aqui está a maionese. Vamos tentar misturar assim, né? Segurando com uma mão e misturando com a outra. Então, a gente ficou assim agora. Agora, eu vou reservar e vou organizar a outra saladinha para o jantarzinho de hoje. E para minha próxima salada, eu já tenho aqui salada americana, né? Alface americano já cortado, bem pequenininho, ó, gente. Minha mão tá limpa, tá? Ó, aqui eu tenho essa alface americana e aqui eu tenho outros tipos de folha. Agora eu vou fazer que ele fique um pouco pequeno, não cortando com a faca, com a mão mesmo, e eu vou mostrar para vocês. Aqui já está nossas alfaces, agora eu vou misturar aqui. E nós vamos fazer um molho de mostarda para essas folhas hoje. Já misturadinho, vamos simplesmente agora reservar e vamos começar o nosso molho. Gente, olha, para o nosso molho eu vou usar vinagre de maçã, azeite de oliva, sal, pimenta do reino, açúcar e mostarda. Então, vamos começar a fazer. Vamos acrescentar aqui agora a mostarda. Eu faço tudo no olho, tá, gente? Mostarda. Agora nós vamos acrescentar o sal. Eu gosto de fazer tudo no potinho, gente, por quê? Porque depois eu só chacoalho e o molho está pronto. Sal. Pimentinha do reino, moidinha na hora. Um pouco de açúcar, porque esse molho é tipo agridoce. Agora nós vamos acrescentar o vinagre de maçã. E o azeite de oliva. Agora nós vamos tampar esse vidrinho e vamos chacoalhar. Gente, ó, o molho tá pronto. Aí daí você experimenta se tá azedinho, se tá docinho, do jeito que você gosta, né? E aqui agora eu vou tampar e vou deixar reservado. E agora eu vou montar a mesa e mostro pra vocês daqui a pouco tudo prontinho. E, gente, assim ficou a mesa, ó. Nós temos o salmão. Eu acho que hoje eu deixei demais, mas tá com um cheiro maravilhoso. A nossa saladinha de grão de bico, cenoura e repolho. E as nossas folhas. E aqui está o nosso molho de mostarda para as folhas. E, gente, é isso que temos
para hoje o nosso almoço jantar aqui em casa. Então, gente, beijos, até o próximo vídeo e não esquece do like do amor. Tchau, tchau!